final de prova. 13 minutos para o final de prova. São as emoções da segunda etapa. Que aqui no Autódromo Internacional de Santa Cruz do Sul. A Fórmula Truck chega. A Fórmula Truck chega para trazer emoção. Chega para trazer as pernas. Daqui a pouco. Não anda nada, não adianta. Tá ligado? Meu amigo assim vai trazer toda a emoção dessa categoria MBR que ontem foi um sucesso. Quanto fala pra cantar? Demais, ó. Foi demais. Não adianta, Will. Uma super atração. Vamos lá. Vamos falar de corrida. Vamos falar da GT Truck. O piloto Diego Coretti é o líder, caminhando 160